repente me bateu uma saudade, né? Era a moto do Alexandre. É, eu sei. Dina, eu queria te pedir desculpa por aquele dia, né? Imagino. Tato, eu tenho que descobrir onde é que tá a Bia. Essa menina não me sai da cabeça. Ela ligou pra Estela, desesperada, chorando. Desligou. Eu posso te levar onde eu vi ela passando. Você faria isso por mim? Pela Bia também. Vamos no meu carro? Eu prefiro de moto. O que foi? Nada. É que ele sempre me levava pra passear. Às vezes não dá pra acreditar que ele morreu, viu? Vambora. Vambora. Vai. Vai encontrar a Bia. Legal. Então eu vou também. Só vou pegar um casaco que lá venta muito. Pera aí. Rapidinho. Pronto. Vamos? Tem certeza mesmo que foi por aqui? Tem. Foi aqui mesmo que eu via passando com aquele coroa. E aí, como é que a gente faz? Bom, eu vou dar uma volta por aí de moto. Se desce aqui nas pedras. Tá bom. Até já. Fazer contato. Não, fica calmo. Eu tenho certeza que isso... Que foi? Que foi, Estela? Estela, pelo amor de Deus, Estela, que é? Fala comigo, fala. Dina! Oh, meu irmão!